Pelugi, today you gonna make top 5 poo number 5 poo mukbang. Lambuca, brincando com Pou. Eu acho que todos vocês conhecem o Pou, né? Eu acho ele muito legal. A Druiza adora brincar com ele. Coitadinho, eu esqueci de cuidar dele durante o dia. Olha só, tem um cocôzinho pra limpar. Tem também que dar banhinho nele. Faço bastante sabonete, depois o chuveirinho. Lambu 3, Pou batata. Batata? Number 2, Pukjipi Pasta. Pou! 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 Ah, my God! Last one be number 1, Pou 3 heures à elle. Thank you.